Responde-lhe português. Aprende-lhe português. Aprender português. Aprender português. Classe 64. Métier, première partie. Classe 64. Métier, première partie. Aula 64. Profissões, primeira parte. Aula 64. Profissões, primeira parte. Police, inspecteur. Police, inspecteur. Polícia, inspector. Polícia, inspector. Pompier, pompier. Bombeiro, bombeiro. Diretor, diretor. Diretor, diretor. Conselheiro, conselheiro. Conselheiro, conselheiro. Recepcionista, recepcionista. Recepcionista, recepcionista. Élève, étudiante. Élève, étudiante. Estudantes, estudantes. Operador, operador. Operador, operador. Professor, professor. Professora, professora. Apresentador, apresentador. Apresentador, apresentador. Interviewer, interviewer. Entrevistador, entrevistador. Advogado, advogado. Advogado, advogado. Juiz, juiz. Juiz, juiz. Agricultor, agricultor. Agricultor, agricultor. Jornalista, jornalista. Jornalista, jornalista. Cozinheiro, cozinheiro. Cozinheiro, cozinheiro. Hôtesse de l'air, hôtesse de l'air. Hospedeira, hospedeira. Pilote, pilote. Piloto, piloto. Administrativo, administrativo. Administrativo, administrativo. Acheteur, acheteur. Comprador, comprador. Vendeur, vendeur. Vendedor, vendedor. Sans emploi, sans emploi. Desempregado, desempregado. Femme au foyer, femme au foyer. Dona de casa, dona de casa.